Você merece o meu prêmio. Adeus, Yoda. Sinto muito dizer isso, mas será que você vai conseguir disparar mais uma vez estando paralisado? O que disse? Como é que você ainda consegue falar? O que é isso? As minhas pernas estão congeladas. Não. Não é possível. Como é que você fez isso? Saiba que não disparei o pó de diamante à toa. Não acredito. O pó de diamante não significa nada pra mim. E ele congelou as minhas pernas antes que eu notasse. Eu é que vou disparar o último golpe. E aqui está o mais forte dos meus poderes.